Eu acho que é que todo mundo já assistiu a série de Todo Mundo Odeia o Chris. Ainda mais todo ano passa na Record. Eu não preciso trabalhar, meu marido tem dois empregos. Essa fala ficou muito conhecida pelos telespectadores. Puxa cara, ela está tão na sua. Essa fala também. Vamos pro vídeo que hoje está muito bom. Pega a pipoquinha já vai se preparando para o vídeo. Antes de tudo deixa o seu joinha, se inscreve para não perder nenhum vídeo. Me ajudar a chegar a 2 mil inscritos também, por favor. E me segue no Instagram também, para não perder nada o que eu posto por lá. A série Todo Mundo Odeia o Quest foi baseada na história real do ator Quest Rock. O seriado Todo Mundo Odeia o Quest, transmitido entre 2005 e 2009, com quatro temporadas, apesar de caricato e um tanto exagerado, já fez todo mundo parar para pensar na vida e na relação familiar. O que ninguém sabe, no entanto, é que por trás de tanta palhaçada e das experiências sempre ruins de Quest com a vida e algumas até mesmo inacreditáveis. Existe um fundo de verdade. Na verdade, a série Todo Mundo Odeia o Quest foi baseada na história real do ator Quest Rock. Porém, vale ressaltar que nem tudo foi contado como exatamente aconteceu, ou seja, houve algumas alterações. Assim, são exatamente algumas dessas alterações que iremos relatar aqui para você. Confira agora. Série se baseou na infância no Brooklyn de Quest. Uma semelhança da infância do Questa série com o Quest da Vida Real é que realmente sua infância no Brockland realmente não era das melhores. Como, por exemplo, o ator de Hollywood realmente enfrentou escolas populares, em que a grande maioria dos alunos eram brancos. Porém, ele não era o único aluno negro, como relata na série. Além disso, ele também sofreu boeim e racismo como relata na série. Ademais, outra semelhança foi que o ator também trabalhou em redes Fast Foods. Assim como mostra o Quest trabalhando em uma loja de conveniência. Na série, Quest Rock, além de principal criador da série, ele também participa como o narrador da mesma. Como você já deve ter se perguntado quem seria aquele homem que sempre fala nas cenas, porém não. Sobretudo, o ator Quest também aparece em um episódio da série Todo Mundo Odeia o Quest. Aliás, o episódio em que ele aparece, ele interpreta como o conselheiro escolar, Senhor. Abba. O qual tenta ajudar o protagonista com conselhos nada ortodoxos. O pai do Quest realmente se chama Julius. Na verdade é Christopher Julius Rock II. Outra semelhança com o pai fictício e o da vida real é que ele também tinha dois empregos: ele trabalhava como entregador de jornais e caminhoneiro. Porém, o pai do Quest Rock na vida real morreu após uma cirurgia de ulcera em 1988. Rochelle, ou melhor, Rosaline. Mãe do Quest na vida real, na verdade se chama Rosaline Rock. Uma semelhança que o ator apontou das duas foi exatamente o temperamento de Rochelle. Aquele espalhafatoso e que amedronta ao mesmo tempo. No entanto, a mãe de Quest na vida real era professora e também dona de casa. Tony Altania, a Tanya irmã do Quest na série Todo Mundo Odeia o Quest, teve inspiração no irmão mais novo de Quest Rock. O Tony Rock. Sobretudo na vida real, Tony Rock também virou comediante e fez participações em alguns filmes, assim como o irmão. Além de ter aparecido na série como o Wyatt. Andrew Rock. Andrew Rock também é um dos irmãos Quest Rock na vida real. Porém, na série ele se chama Drew. Uma curiosidade é que Quest Rock não tinha apenas dois irmãos como na série. Ele tinha na verdade sete irmãos. Porém, os outros irmãos não aparecem na série. O ator Vincent Morteala ficou conhecido por interpretar o fofíssimo e nerd Gwag em Todo Mundo Odeia o Chris, melhor amigo do personagem titular. No seriado, aqui no Brasil, ele ficou conhecido, inclusive, pelo seu popular bordão. Puxa caramba, está tão na sua! Wegg e ou é chamado de Gwag é o melhor amigo de Chris. O porquê a série acabou. Ela foi um verdadeiro sucesso para o canal PN, depois para a CW que exibiu a sua quarta e última temporada. Vale ressaltar, inclusive, que a série chegou a ganhar uma indicação ao Globo de Ouro. Todas as quatro temporadas foram bem sucedidas, embora a audiência no final tenha caído. Assim, o canal CW acabou cancelando a série e a principal justificativa foi essa baixa audiência. Porém, os produtores e o próprio QS rebateram essa declaração. De acordo com Quest Rock, eles tinham um planejamento para o final já pronto, porque a série abordava a linha do tempo da vida real de Rock. Com isso, o final da quarta temporada termina exatamente até o ponto em que ele queria contar a história. Terry Crews, que interpretou o pai de Rock na série, observou que o próprio Rock não se tornou um comediante até os 17 anos. Nosso Quiz, disse Crews em referência ao personagem. Agora está no segundo ano no colégio, então o tempo está se encaixando muito bem. Depois que eles se tornaram um comediante, a série já acabou. A cena final da série, aliás, serve como uma paródia do final de Sopranos e mostra a família rock em uma lançonete, tocando rock dos anos 80, esperando o resultado de Quest no G D e tipo um exame supletivo. E depois apenas vemos a tela preta. Apesar que na série não mostra quantos ele tirou, mas pelo menos ele tinha que tirar 800. 135 Esse é o suposto resultado da prova do Quest.